Oi, gente, tudo bem com vocês? A paz do Senhor Jesus a todos vocês que estão me assistindo mais uma vez. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui na minha Rocinha Querida. Gente, vocês viram aí no início do vídeo, né? Mozinho passando um cafezinho aqui gostoso, gente, aqui no fogão a lenha. Eu fico assim, né? Toda vez que passa um café aqui no fogão a lenha, a gente fica encantada porque o cheiro é muito bom, é diferente, fica assim, aquele cheiro de café da roça mesmo, né? Porque quando a gente faz no fogão normal, não fica com esse cheiro, né? E quando a gente faz aqui, gente, é muito diferente, é muito gostoso. E aqui pra acompanhar, gente, a gente tem aqui o pão de queijo, que foi o Mozinho que fez aí num vídeo passado, tá? É, se vocês não viram, vou deixar aqui na descrição, tá bom? Então esse pão de queijo tá maravilhoso, tá, gente? Tá uma delícia. O Mozinho também já pôs um cafezinho ali. E, gente, deixa eu contar pra vocês aqui o que aconteceu. É, ontem que a banda aí com o gás nosso acabou, já tava tarde. E aí a gente decidiu fazer hoje aqui tudo no fogão a lenha. Então hoje a gente fez o nosso café aqui no fogão a lenha. E também a gente vai fazer o nosso almoço bem gostoso aqui. E com certeza Mozinho vai estar preparando aí mais eu, né? Mozinho também tá aqui, gente. Olha, ele tá tomando um cafezinho aqui já. Bom dia, gente. Tomar um cafezinho. Gostoso, não tá? Muito bom, viu? Gosto é outro gosto, né, gente? No fogão a lenha. Outro sabor, né, Mozinho? Outro sabor. O cheiro é diferente demais, gente. Pode usar as mesmas coisas, mas fica diferente. E hoje nós vamos fazer um almocinho assim, ó, daqueles, tá? Mas antes, gente, deixa o joinha aí pra nos ajudar, tá? Se inscreve aqui no canal, você que não é inscrito. Seja bem-vindo, você que tá aqui pela primeira vez, tá? Compartilha esse vídeo. E Mozinho tá aí, tomar mais um cafezinho. E eu também já vou tomar o meu, gente, porque eu também já, eu sou daquelas que já acordo com fome. Então, eu sou muito esfomeada, então tem... Aqui, tá saindo fumaça, mas eu gosto de café mais frio. Eu vou colocar um pouco de leite no meu, porque eu gosto mais frio. E aqui, gente, ontem caiu um pé d'água, gente. Foi uma chuva muito, muito, muito forte. E então, o tempo hoje tá fechado, tá assim, ó. Tá esse claro assim, ó, mas não tem sol, gente. Não tem sol. Mas é porque o tempo tá fechado realmente. Olha lá as árvores lá, ó, tá vendo? O pé de goiaba tá todo caído. Tá carregado, gente. O pé de goiaba tá carregado. E depois eu vou mostrar pra vocês o tamanho das goiabas que tá dando lá, tá? Então vambora tomar meu café. Vou tomar meu café aqui agora pra gente já começar a preparar pro almoço. Gente, agora eu já vou preparar aqui a carne. E eu quero aqui dar uma dica pra vocês aí. É, aqui nas minhas panelas, antes de eu usar aqui no fogão a lenha, eu sempre, gente, passo o detergente, tá? Antigamente minhas panelas ficavam muito encardidas e eu tenho algumas aí mesmo que antes eu não sabia, só chegava e colocava a panela, né? Então, quando eu ia tirar o carvão, não saía de jeito nenhum. Então eu aprendi essa técnica aqui e não desgrudo dela mais. Eu passo bastante detergente assim dos lados, tá vendo, ó? Bastante não, né? Só um pouco, espalho assim, e aí eu já posso usar a panela que depois vai sair facilmente a sujeira. E também eu posso estar colocando sacola, só que eu prefiro essa técnica aqui, tá? Aí eu vou preparar minha carne aqui agora, ó. E a carne de hoje que a gente vai preparar, vai usar aqui essa carne de gado, tá? Ela tá até um pouco congelada porque eu acabei tirando tarde, gente. E o tempero de carne que a gente sempre usa aqui, né? Então, a primeira coisa que eu faço, gente, tem uma mesa ali do lado e é onde eu coloco as coisas. E aqui, gente, o Mozinho triturou aqui, ó, cebola, pimenta de cheiro, né? Pimentão também, Mozinho? Pimentão. Tá bem cheiroso esse aqui, ó. Esse aqui é que dá um gosto especial na carne. E o fogo, gente, tá abençoado. Olha como é que tá o fogão aí, ó. Cheiro, hein? Mostra aqui dentro, Mozinho. E a carne aqui, né? Carne com mandioca, gente. Eu esqueci de falar. Aqui é uma carne com mandioca. Gente, eu comi os pão de queijo, mas
Eu enchi, sabe? Eu acho que eu comi uns 4 a 5 pão de queijo, sem mentira nenhuma. Tão gostoso. Aí aqui é só deixar ele fritar um tiquinho, os temperos. E aí aqui eu já posso colocar o meu tempero, gente. Aqui eu tenho esse corante aqui, gente, que é um corante muito bom, é um corante da roça, tá? Esse corante é minha sogra que faz. Então, assim, um pouco que coloca, ele já deixa tudo bem vermelhinho. E aqui tem que andar rápido, porque senão queima. O fogo aqui tá bem suave. Tá dando pra vocês ouvir o chiado aí da carne, né? Minha carne tá um pouco congelada, então vou deixar ela aqui. Vou sempre estar mexendo pra ela poder descongelar. Pronto, gente, aqui a carne já deu uma fritadinha nela, olha como é que ela ficou bonita. Ela já descongelou toda e agora eu vou colocar aqui a água, né? Vou colocar um pouco de água pra poder ela dar uma cozinhadazinha. E só depois, gente, que eu vou colocar a mandioca, viu? Porque essa carne ela vai demorar um pouquinho pra cozinhar mais. E a mandioca, como ela tá picada assim, menorzinha aqui, ó. Aí ela vai cozinhar rapidinho. Então eu vou deixar ela pra me colocar depois, né? E é isso. E, gente, eu tava esquecendo de falar pra vocês. Meu pai já foi embora, tá? E ele foi esses dias. Tanto é que semana passada ficou faltando um vídeo na semana, né? Eu posto vídeo segunda, quarta e sexta. Mas na terça-feira não deu pra mim postar vídeo. Porque, assim, foi bem corrida a semana. E a gente também tava aproveitando, igual meu pai tava aqui, a gente, né, ficou mais tempo com ele também. Então, assim, foi bem corrido, tá? Então, desde já eu já peço desculpa a vocês. A gente tá fazendo de tudo pra sempre tá postando vídeo direitinho. Tá bom? Tanto aqui quanto no canal das meninas. E meu pai foi, gente, e antes dele ir, eu gravei ele colhendo pimenta. Eu vou até mostrar aqui pra vocês ele colhendo pimenta, viu? Hoje meu pai tá aqui, ó, fazendo a colheita de pimenta. Dá oi, pai. Bom dia, pessoal. Ele já tá ali, ó, ele colheu bastante ali no outro pé de pimenta ali. Ele só não pode esquecer e passar a mão no olho. Né, pai? Essa aqui é pimenta malagueta, ó. Cadê o copinho que só encheu? Aqui. Mostra aí, o pezinho de pimenta tá carregado, gente, ó, as pimentonas aí, ó. Mais outra ali, ó. Tem outra aqui também, ó, que também tá carregado. Ele tirou ali daqueles outros dois pezinhos ali, ó. E pai é fã de pimenta, né, pai? Pimenta, abóbora. Ó o tanto aí, ó. Aí ele tá fazendo essa colheita aqui, que... Gente, amanhã ele vai embora. Eu não sei que dia que vocês vão estar vendo esse vídeo, mas ele vai estar indo embora amanhã. Pessoal, daqui a pouco eu tô colhendo as abóbora aqui. A abóbora aqui.
abóbora. Tem abóbora para ali, ó. Tudo ali, ó. Tem. Lá pra dentro. Tem abóbora. Tem ali abóbora também, ó. Não, mas tem abóbora aqui, ó. Ó. Abóbora. E ali, ó. Ih, derramou a pimenta. Ali, ó. Tem abóbora de todo lado. Tem. Abóbora e morango. Fazer minha colheita. O pé de pinha aqui também, gente. Esse pé de pinha foi ele que plantou, já falei isso aqui. Pai plantou ele aqui, acho que foi antes de eu vir morar aqui, né, pai? Foi. De casa. Esse pé de pimenta, a gente ficava num vasinho lá e ia dizendo que não desenvolvia, não. Aí, de pinha. Ele trouxe pra cá. É, pinha. Falei pimenta. Aí ele trouxe pra cá, plantou o pé de pinha, foi e desenvolveu. Agora ele. É a primeira vez que ele tá produzindo aqui também, ó. 3 anos. Aí, ó. 3 anos. Aí aqui a galha quebrou porque não aguentou. E veio uma chuva, um vento também. Que um dia já amadurece um espinho aí. Como é que tá a expectativa de ir embora, pai? Muito triste, né? Que eu não tava querendo ir mesmo, né? Mas eu tenho que resolver umas coisas em Montes Claros. É. E depois eu volto, retorno. Ele vai sentir e falta, aqui, gente. Né? Sentir falta. O amanhecer aqui é totalmente diferente de lá, né, pai? Quando Ixi. Acorda, aqui ouve só os pássaros cantando, as galinhas. E não tem barulho de gente, de carro, de nada, né? E lá é só barulho de som, que eu não tô gostando mesmo mais. E lá onde ele mora, gente, é só barulho de som, barulho de gente gritando na rua. E muito, muito mais, né, pai? O copo aqui tá cheio, gente. Esse copo aqui, ele é grande, ó. Cheio de pimenta. Aí pai vai levar também um bocado. Nós vamos fazer molho. Com aquela pimenta mais ardida do mundo, mozinho tirou a semente, deixou a semente secar. E a carne dela, sei lá se fala, é carne, pai? A polpa dela. É a polpa da pimenta aí, ó, ele fez o molho. Eu imagino como que aquele treino tá ardendo. Né? Você chegou a comer, pai, ou não? Não. Que flor bonita, né? Aquelas flores bonitas. É. E aqui tá ali brinando, gente. Eu acho que não vai dar pra ver, não, mas... Tá ali brinando. Tá fresquinho, né, pai? Ninha já tá chorando que eu vou embora amanhã, pessoal. Pois é. Todo mundo vai sentir falta, porque acostuma. Né, pai? É. Sentir falta da comidinha da filha e do genro. Dormir à tarde. Dormir de tarde. As meninas aqui ao meu lado. Todo dia passeando mais elas. As meninas já estão sofrendo antes da hora, né, pai? Eu, vou ter que sair de madrugada para elas não me ver. Eu fico com dó delas, choro demais. E o almocinho já tá pronto, gente. O mozinho agora tá colocando a comida dele ali, ó. Gente, as meninas não tá aqui em casa hoje, tá? Elas tá lá na casa da minha cunhada. E elas tá lá aproveitando lá. Talvez mais tarde a gente pega elas, né, mozinho? Ou se não, só amanhã. Vamos ver como é que vai ser. Olha lá, e a comidinha nossa hoje, como tá só nós dois, vai ser um arrozinho, saladinha de alface com tomate e a carne com mandioca. Bom demais. Na verdade, a gente já tá, ainda tá cheio, né, do pão de queijo que a gente comeu. Olha aí a carninha. Delícia. E as carnes preferidas de mozinho, gente, é carne com caldo. Ele ama carne com caldo. Hã? Com bastante caldo. Com bastante caldo, olha lá. Quando tem carne frita, ele olha assim, né? Carne frita, ele fala assim, né? Mas come. Mas quando é carne cozida, é outro nível, né? Ele é um prato light. Light cheio de arroz. Experimenta aí agora.
Ficou muito bom, gente. Cozidinha a carne. Mandioca também. Muito bom. Tá bem temperadinho, Zé? Tá. Aprovou. A mandioca tá bem molinha, né? Uhum. Gente, e a chuva, gente, chegou pra nos acompanhar aqui também. Tava chovendo mais forte, agora tá librinando. Mas nem mostrei pra vocês não, mas começou uma chuva tão boa aqui. Olha lá pra vocês ver como que o tempo fechou. Olha lá o tamanho da goiaba lá, ó. Goiaba aqui, goiaba ali. Aqui também tem outra, ó. Outra goiaba aqui. E minhas galinhas tá aqui, né? Quando começa a chover bem, elas correm lá pro galinheiro, gente. Aí a chuva aí, ó. Eu acabei de almoçar. E olha que bênção, gente. A chuvinha veio com tudo. Novamente, ó. E agora é só alegria, ó. Uma bênção de Deus. Hoje é dia seguinte, gente, eu estou aqui porque eu quero bater um papo, assim, sincero com vocês, né? Eu não quero estar falando sobre isso aqui outras vezes, eu vim aqui falar isso com vocês porque eu acho justo também. Claro que tem coisas que eu acho que não há necessidade de estar expondo aqui, de estar falando, mas isso eu vi que tem uma... não é necessidade, mas eu... tenho que falar. Nos últimos vídeos, vocês estão vendo aí como o Mozinho está interagindo bastante aí nos vídeos, né? Pelo menos ele está tentando, graças a Deus. E para quem me acompanha aí desde o início do canal, sabe que ele é bem tímido, né? E tanto é que no início do canal, ele não queria nem aparecer nos vídeos. Mas, gente, ele teve, graças a Deus, uma grande evolução. Foi o que eu falo para ele, sabe? Eu sempre estou falando isso para ele. Mas isso, gente, isso foi depois que eu coloquei diante do Senhor, orei, pedi a Deus para que mudasse ele, né? Se fosse a vontade de Deus de eu continuar com o canal. Porque o canal, gente, não é só meu, é das minhas filhas, é do meu esposo, é da minha família. Tanto é que eu não mostro só eu. Só que no início do canal, aparecia só eu, né? Eu e as meninas, porque ele não queria aparecer. Então, eu ficava um pouco triste com aquilo, porque ele não queria interagir, porque ele é muito, muito tímido. Até a fala dele, vocês conseguem perceber. Mas eu conversando com ele, sempre conversando e orando, pedindo a Deus, né, para poder colocar essa vontade no coração dele. Graças a Deus, ultimamente, ele tá tendo muita, assim, disponibilidade, aquela vontade de estar me ajudando a gravar. E eu sou muito grata a Deus por isso. E o que eu quero dizer aqui para vocês é o seguinte... a partir de agora, gente, vocês vão continuar vendo ele, a participação dele aqui nos meus vídeos. E se tem uma coisa que ele gosta, é de fazer receitas, né? É de fazer carnes, é de fazer biscoito, é de fazer esse tipo de coisa, sabe? E por que que eu tô falando isso? Porque assim, gente, eu vi comentários, né, de algumas pessoas falando o seguinte, né, depois que ele tava fazendo biscoito, fazendo pão de queijo, essas coisas, eu vi alguns comentários de algumas mulheres, de algumas pessoas que falavam o seguinte, que quem tem que fazer esse tipo de coisa é a mulher. Então, eu fiquei muito pensativa com aquilo, porque, assim, em que tempos que a gente tá vivendo hoje, né, porque eu acho isso muito estranho. Porque o que, que acontece? Não é porque eu sou mulher que eu sou obrigada a fazer tudo aquilo e ele é homem que ele não pode fazer. Não existe isso, né? Ele é um esposo que está sempre me ajudando. Ajudando o que eu falo, gente, é na questão que ele é homem, ele tem também os afazeres dele. Eu também tenho meus afazeres como dona de casa, que eu sei. Mas a gente tem na cabeça nossa que todos nós comemos, todos nós sujamos, então todos nós fazemos os nossos serviços, né? Mas aqui em casa é sempre um ajudando o outro, tanto eu ajudando aqui fora no quintal, quanto ele ajudando lá dentro. Então a gente tem na nossa cabeça que tudo que a gente faz é pra nós, e é um ajudando o outro, um apoiando o outro no que precisar. Então, gente, ele tem esse interesse em continuar gravando vídeo aqui pro canal, e eu não vejo porquê
ele parar, né? Porque, assim, é uma coisa que ele gosta de fazer. E ele tá interagindo bastante, graças a Deus. Ele só tem um pouco de dificuldade ainda na voz, pra a voz sair mais alta. Mas é assim mesmo, tá? Então, peço a vocês que compreendam. E ele, com certeza, vai trazer mais receitinhas aqui no canal. Pode ter certeza disso. E ele às vezes que me chama, vamos gravar tal receita e tal e tal. Então, assim, não é porque às vezes vocês vê que ele está lá gravando um biscoito que eu tô à toa, que eu tô sem fazer nada, não, entendeu? Às vezes ele tá lá gravando a receita, tanto é que quando eu posso, eu tô lá segurando o celular, gravando ele, né, conversando também. Mas quando eu não posso, coloco no tripé e falo, grava aí. E eu vou fazer outra coisa, porque aqui, minha filha, aqui em casa é de serviço direto, tem muita coisa pra fazer. Então, assim, enquanto um tá gravando um vídeo, o outro tá fazendo almoço, o outro tá fazendo, limpando casa, né? Então, é desse jeito. Então, é por isso que eu tô aqui pra falar isso pra vocês. Na verdade, é só uma explicação, só pra deixar vocês mais atentos, que a partir de agora, o mozinho vai estar tomando conta do canal juntamente comigo, tá? Pode ser que tenha dias que ele vai gravar vlog e eu não vou participar, pode ser que eu vou gravar e ele não vai participar, porque às vezes um sai, o outro não está, né? Pode ser que nós dois um dia vai... Tem dia que a gente vai gravar junto, tem dia vai gravar separado. Mas enfim, a gente vai tentar gravar sempre junto, né? A gente vai tentar... fazer uns vlogs bem gostosos pra vocês, interagir bastante com coisas diferentes. A gente tenta, né, gente? Não é sempre, mas a gente tenta, tá? Então, gente, graças a Deus por isso, né, que ele tá sempre aí interagindo, ele tá gostando disso. Ele tá pegando intimidade mais com a câmera, né? Então, assim, é uma coisa que eu fico muito feliz. E ele, gente, tá sempre lendo nos comentários aqui, tá? Ele também tem me ajudado a responder os comentários. Às vezes a gente demora a responder porque tá sendo bem corrido aqui. Na verdade, a gente tá em uma nova fase da nossa vida. Eu não vou expor aqui porque eu acho que não tem necessidade, mas a gente tá em uma nova fase. Então, tá sendo bem corrido aqui em casa, assim, pra gente, em tudo. Mas ele tá sempre me ajudando nos comentários. Então, deixo bastante comentário positivo aí pra ele, incentivando a ele a sempre estar gravando, tá? Isso, gente, se ele tá fazendo, isso não vai deixar eu, como se diz, né, deixar de ser menos mulher por causa que o mozinho tá fazendo receita aqui em casa, nada a ver, né? Então, às vezes é eu, às vezes é ele, não tem problema algum, né? Qualquer homem pode fazer, qualquer homem pode ajudar sua esposa, pode cuidar das coisas, como uma mulher também pode ajudar a fazer as coisas de fora de casa, então... se fosse assim, mulher também não trabalhava fora, né? Se fosse assim, mulher também não fazia serviço de homem, capinar, plantar, essas coisas. Então, assim, é muito relativo. Acho que vai de pessoa para pessoa, vai de casal para casal, vai de família para família, né? O conselho que eu dou para cada um de vocês é que não olhe para isso, sabe? Olhe sempre para o bem da família. Que tudo que você for fazer é pro bem da família. Então, que a gente sempre priorize isso aqui é bom pra família, é bom pra nós, vamos fazer junto, que se for eu que for fazer, se o mozinho não tiver e eu pensar dessa forma, tá beleza. Se o mozinho for fazer e eu não tiver, também tá beleza. As meninas, a gente ensina elas da mesma forma. Então, gente, minha rosinha querida, com a participação da família toda aqui, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Deixe seu feedback aqui, deixe seu comentário falando que você acha, o que você pensa em relação a isso. Eu sei que às vezes vai gerar uma polêmicazinha, mas o meu pensar é dessa forma, tá? Então, gente, eu quero aqui finalizar esse vídeo com vocês. Olha aqui que imagem maravilhosa. Eu tô aqui, gente, na frente da minha casa. E aqui é a estrada, tá? Não tá passando ninguém aqui agora. Mas tá tudo verdinho, tá tudo lindo. Essa aqui é a nossa árvore linda e maravilhosa, que eu amo mesmo. E agora eu vou ali, gente, terminar de editar esse vídeo aqui pra vocês, já pra enviar. Vocês vão assistir aí praticamente em tempo real, né? Porque esse vídeo foi gravado, parece que foi em 2 dias, né? E espero muito, gente, que vocês continuem nos acompanhando. Compartilhe aí, tá? Para as pessoas nos acompanhar, nossa rotina. A gente tá tentando melhorar cada dia aí pra vocês. Não se esqueça de deixar o joinha aqui antes de sair, tá? Rumo a 10 mil inscritos. Nos ajude aí a chegar a 10 mil inscritos.
Grande beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.